Aí, galerinha, calma, cachorro pirata que tá falando. E hoje a gente vai ficar aqui pra ensinar pra vocês como fazer uma slime, galera. Olha aqui, ó. Ela tá na minha mão, mas ela não estica muito, que é de papel higiênico. Eita! Eu tô aqui com o Bonnie, né? É o Bonnie. Tá, galera, deixa eu ir lá por ele. Porque não pode ficar por muito tempo. Aí se grudar, você não vai grudar nele. Olha aqui a consistência dessa slime, galera. É muito boa. Não, vai lá. Quer ver? Deixa eu mostrar pra vocês verem. Só assim, olha aqui, galera. Tem isopor, muito gostoso, ó. E ela não gruda na roupa, ó. E não gruda na parede, ó. E ela ainda pula. É muito legal essa slime, gente. Ela faz tudo, galera. Ela é a slime perfeita. Olha aqui, ó. Ela não gruda na parede mesmo. Não gruda. Não gruda de jeito nenhum. Não gruda na roupa também. Eu já mostrei. Então, bora começar, né? Primeiro os ingredientes. Primeiro tirar esses Sujeira. Ó, o que vocês vão ter que precisar vai ser uma vasilha, né? No caso, a gente tem duas pedras que tem que pegar outra colher. Aí eu vou pegar outra colher. Vocês também tem que precisar de papel higiênico. Vocês vão ver, não é pra limpar o cu. Vocês vão ver por quê, né? Vocês vão precisar de cola, né? É óbvio. Tem um restinho aqui, então eu vou usar. Vocês vão precisar de um pouquinho de isopor, mas se vocês não tiver, pode colocar outra coisa. O isopor é só pra ficar dessa consistência aqui, ó. Só pra ficar mais gostosinho. Vocês vão precisar de tinta pra poder colorir sua slime. No caso a gente tem tinta aqui, ó. Deixa eu pegar a tinta. Eu quero usar a tinta verde. Você quer verde? Eu vou pegar tanto da tinta pra testar o poder. Eu quero a tinta verde mais clara que tem. Eu gosto muito de verde, galera. Deixa eu ver. Ó, vamos lá. Ó, a gente tem esse aqui, ó. Eu gosto que você usava esses rosa aqui, velho. Muito bonito. Eu gostei desse rosa. Também tem os dois azuis aqui. Eu vou fazer o... Só que o único problema desse azul é que ele Cadê o fede. negócio pra misturar tinta? Eu vou pegar o branco e vou misturar assim, ó. Eu vou usar com duas cores. Aí jogando eu vou usar os rosa, né? Sim, eu quero... Tá, aqui, Essas aqui você pode guardar, né? E essa colherzinha que eu peguei, mas essa aqui vai misturar, gente. Usa uma vasilha velha, tipo essa aqui, que minha mãe já usou. Minha mãe já usou, que minha mãe fazia ateliê, né? Então, galera, bora começar, né? A Dona que sabe fazer, que ela é a mestre em slime. Com o que a gente começa? A gente começa com papel higiênico, picando um pedacinho de papel higiênico. Tá, então, pequeno. Galera, a gente vai picar um pedacinho bem pequenininho, ó, mais ou menos tem que ser desse tamanho assim, ó. Assim, mais ou menos, ó. Aí a gente volta com vocês, tá? Beleza, galera, voltamos. Eu esqueci de apresentar o item pra vocês, galera. Desculpa. Um só, que é o principal. É o principal, que é o detergente. Eita, meu Deus. Calbolinhas. O detergente é o principal, que vocês vão precisar, né? E eu tô aqui, ó. Deixa eu mostrar pra galera. Viu? Aqui, essa é a quantidade que você quiser. Essa é a minha quantidade aqui, galera, que eu vou usar. E agora? Agora a gente precisa colocar, deixa eu ver, o detergente. É o detergente mesmo? Agora são quantos, mais ou menos? Vai colocando que eu vou te falar. Mas a galera tem que ver, ó. Tá bom. Depende da sua quantidade, viu, galera? Aqui, ó. Eu coloquei mais ou menos isso daqui, ó. Isso daqui é só um vídeo de brincadeira, né, galera? Slime não é comestível, tá, gente? Depois eu vou ensinar pra vocês direitinho como é que faz, mas se você não tiver prestando atenção, isso aqui é só um vídeo de brincadeira mesmo, só pra vocês verem. Agora você mistura, né, Pedro? Aí você vai colocando o detergente aos poucos. Quando você vê que seu slime não tá pegando ponto, você vai colocando o detergente mesmo. Sim. Vai colocando, tá bom? Tem que mexer muito? Tem. Então, galera, quando a gente mexer aqui, depois, a gente volta de novo. Falou! Beleza, galera, já voltamos aqui com vocês. Olha aqui como é que tá ficando. O meu tá ficando assim. Eu acrescentei mais um pouquinho de papel higiênico. Porque tá ficando muito pequeno e a gente quer um slime grande. Eu também acho que tá ficando muito pequeno ainda, olha. Tá tamanhozinho. Mas galera, a gente pode ir acrescentando mais papel higiênico, só que aí a gente vai ter que colocar mais detergente ainda. E tem que ficar uma consistência de pastosa, viu, galera? Tipo uma baba. Tipo isso. Tipo uma baba não, tipo aquelas pastas de amendoim, Eu sabe? mexi com a mão.
Mas deixa eu lá voltando, tô jogando. Não mexe com a mão, não. Você precisa lavar o vídeo. Eu sei. Aqui, galera, eu vou mexer com a mão assim, ó. Eu vou mexer. Eita, tá ficando bem... A gente gosta demais de pegar isso com a mão. É, só que aí tem uma hora que você vai... Na hora de colocar a cola, você não vai poder mexer com a mão. Por quê? Porque senão vai ficar grudento. Você lembra quando eu fiz a slime? A minha primeira slime que eu fiz? Olha isso, galera, tá ficando muito bonito. É no final que vocês vão acrescentar a cola não, a cor. É. Galera, comenta nos comentários no final o que vocês vão achar da slime. E, gente, a slime não vai ficar esticando muito, porque também é de papel, né? A slime não vai ficar esticando muito, mas pelo menos ela não vai grudar essas coisas. Mas ela vai que estica um pouquinho. Desculpa se o barulho é muito ruim porque tá mexendo fora. É, e a gente vai ter que falar um pouco mais alto, né? É. Tá fazendo barulhão lá fora, galera. Desculpa se Que tiver tá lavando o incomodando. quintal da minha casa, né? Não, não é isso não. É. Tá furando alguma coisa. Ó, parou o barulho. Ah, não, tá furando mesmo. Agora você não vai mexer mais com a mão, que a gente vai colocar a cola. Olha, galera, aqui, ó. Ela vai ficar mais ou menos uma consistência desse jeito aqui, ó. Eu, galera, eu tava mexendo com a mão porque... Com a colher que eu tô olhando o vídeo, galera, que senão, já sabe, né? Agora você vai colocar um pouquinho de cola. Pera aí, que agora eu preciso lavar minha mão, né? Deixa eu ver como é que essa mão tá. Ó, se você fizer isso aqui, se você fizer isso aqui, ó. Aqui, ó. Embalar um papel higiênico. É. Ah, não ligo não, eu vou sujar minha mão mesmo. Tá, sua mão vai ficar toda grudenta. Vai colocando cola aí do E galera, vocês têm que adicionar assim, ó. Vê que tá bom, então. Tá, beleza. Tá bom. Porque se você vai começar amanhã, agora você vai mexer. Tem que mexer bem, tá, gente? Eita, meu Deus. Tá E ficando aí? muito... Olha isso, gente. Tá ficando Viu? toda. Viu o que eu te falei? Vai ficar muito grudento se você mexer com a mão. Meu Deus! Viu? E, gente, quando sua slime não estiver dando certo, você vai colocar a cola. Que aí vai ajudar melhor, tá? Olha isso, gente. Eu falei pra você não mexer com a mão que vai grudar tudo. Nossa. Viu o que eu falei? Mas demora muito pra ativar? Demora. Não muito, mas demora. E galera, se você já quiser já colocar tinta. E galera, se você já quiser colocar tinta, não tem problema, porque no mesmo jeito vai ficar com cor. Só que se você. Pode bater. Nossa, ele tem a galera não vai descuidar, ué. E se você quiser. Se sua slime não estiver dando certo, se você tiver colocado a tinta e colocar mais cola, você vai ter que colocar mais tinta, porque a cola ela já é branca, né? Aí ela vai fazer a sua slime vai ficar mais clarinha. Olha aqui, galera, eu tô pegando uma consistência de slime, só que não gruda, olha. Ela não estica. É. A minha também já tá nessa consistência que tá a do João Pedro, ó. Tá vendo? Tá com uma consistência de slime, só que não estica, não faz nada. E depois, o que que faz? Fica mexendo. Só fica mexendo? Aí depois você resolve colocar, mas isso daqui, ó, sabe por quê? O detergente é o principal, porque o detergente, se você colocar aqui e misturar, já fica com um jeito bom. Aí, e o detergente já é um tipo de ativador. Então, galera, quando a gente for colocar o detergente, a gente volta com vocês, né? Então é isso. Fui. Galera, voltamos com vocês. Aí vai misturar as slimes, galera. Deixa eu pegar. Aqui, eu limpo minha colher aqui. Não, esse slime aqui vai ficar gigante. Mas, João Pedro, deixa eu misturar, porque senão vai grudar e aí a slime vai ficar muito pequena. Gente, olha isso. A gente vai colorir de verde, né, João? Um verde clarinho, fica bonito. O que acontece se a gente misturar branco com verde e rosa? Acho que foi uma cor bem feia, marrom, por aí. Porque todas as cores... Vamos colorir de verde, depois a gente vai fazer outro vídeo de slime mesmo. Aí a gente faz o rosa, né? Vamos pegar esses dois aqui. Já colocar a tinta? Mostra pra galera como é que funciona, então. Galera, aqui, ó. A gente tem aqui um verde e um branco. Aí vocês vão colocar
aqui na vasilhinha velha que vocês tiverem na Mistura casa com a de parte de vocês. baixo da colher, galera, pra não poder sujar, né? Porque também essa parte aqui já não entra no potinho, Olha né? minha mão, gente. Olha minha mão. Se o pote de vocês for tinta guache, vocês podem colocar aqui a parte da frente da colher. Mas como a nossa não é tinta guache, a gente não vai colocar aqui. Deixa eu ver calma, senão vocês não vão conseguir me ver. É um pincel. É mesmo, deixa eu pegar um pincel. Mas Aí agora nós vamos usar um pincel. Pincel! Pincel! O pincel, galera, pra misturar melhor. Eu acho que eu vou pegar aqui. Ai. Eita, deixa eu cair. Outro ingrediente, tá, gente? Mas se vocês não tiverem, vocês podem usar outra coisa. Tipo colher. Não. Gente, olha isso. Tô pegando aqui o pincel, aí eu vou passar. Eu gosto demais, gente. Eu não Mas aí sei vai que esses- misturar. Tanto faz, né? Já tem outro verde. Aí vai ficar o verde escuro e o verde claro. Não! É, lá... Não, pode misturar assim mesmo. Pode já. Agora misture bem pra dar um verde clarinho. Isso. Nossa, galera, tá ficando muito Vou bonito. pegar mais verde. Tem que pegar mais esse branco. Isso. Ah, mas como é que esse é? Só esse restinho de tinta vai dar? Eu acho que não vai dar certo esse negócio não, hein? É, daí agora que eu vou ter que passar aqui. Vai ter que ser assim mesmo, gente. Mas não vai estar grudando. Tanto faz. Vai, coloca aí. Gente, eu gosto de colorir nesses slimes, eu vou passar assim. Olha isso, gente. Minha mão tá verde. Coloca no potezinho, deixa eu misturar. Não, eu quero mostrar. Nossa, gente, olha aqui. Quer passar mais verde? Põe. Ah, eu vou deixar um verde escuro mesmo, não tô nem aí. Põe, Cadê o pincel? Aqui, ó. olha isso, gente. Tá ficando muito bonito. Tá muito pastoso esse negócio. Então, Nossa. Gente do céu! João Pedro, vai lá lavar sua mão, vai. Por quê? Eu gosto de sujar. Tá, deixa eu misturar um pouquinho agora, vai. Vai lá lavar sua Então, mão. galera, a gente vai resolver os trem aqui. A gente Volta com vocês. Então é isso. Valeu. É? Beleza, galera. Voltei. Ele limpou a mão, né? Ó. E eu fiquei aqui fazendo. Bonito. Agora eu vou colocar todos os ingredientes juntos. Já coloquei detergente, agora cola. Agora eu vou pegar um papel higiênico aqui, ó. Mais? É. Pra ver como é que vai ficar. O que tá essa misturação? Eu já coloquei um pouquinho disso, tá bom? Vou colocar aqui. Pior que tá bagunçando meu quarto todo, né? Vai valer a pena, né? Se você deixar pelo menos uns 5 likes aí, galera, eu faço um outro vídeo de slime gigante. E galera, quanto mais o canal fortalecer, mais vídeo vai sair. Quando o canal bater 5.000 likes, a gente vai fazer um vídeo, né? Gente, Pintando cabelo, essas coisas assim. se o meu canal bater 1 milhão de inscritos, algum dia eu vou pintar meu cabelo de rosa. Desafio. Tá feito o desafio. Mas só se bater 1 milhão de inscritos. Se não bater... Nossa senhora. Não, vai parecer uma pasta de dente. É isso que eu tinha te falado. Deixa eu escovar meu dente. Então, vai. Escova o dente. Tá, galera, já volto. Galera, agora eu peguei a câmera aqui e o João Pedro tá mexendo. Gente, olha isso, tá ficando muito bonito. Velho, eu gostei desse verde. Olha isso. Tá muito Representa bonito. a cota. Não, não representa não. A cota é mais verde. Isso aí tá um verde água. Olha isso, gente. Tá um verde mais água. Eita, que quase caiu no short dele. Vocês daqui caem no short enquanto tá assim, ó. Desse jeito aqui, mancha? Mancha. Porque tem tinta e essa tinta aqui mancha. Tem que ficar uma consistência mais ou menos como? Ó, tem que ficar mais ou menos uma consistência bem mole de pasta. Mas tá bem mole. Calma, não é assim. Segura aqui a câmera. Eita, como que meus dedos passam? Deixa eu limpar aqui seu dedo.
O dedão tá sujinho. Ai, sujou meu dedo agora. Sujou o potinho. Então, gente, já volta. Galera, a gente quis escurecer um pouquinho, ó. Pra ficar mais legal, né? Sim. Que o verde tava muito clarinho, que a gente colocou mais cola, né? Ele ficou mais claro desse jeito. Eu tô morrendo. Tô de frio. 1 milhão de anos depois. A gente pegou esse pão aqui, né? A Giovana acha que isso aqui vai dar certo, eu não sei. Tá bom? Fecha esse negócio aí. Eu não sei, eu achei uns glitter aqui, um glitter branco, ó. Fica legal, né? Essa aqui também, um restinho. Minha mãe não usa, mas tá bom. Então, né, quando pegar uma consistência de slime... Já tá pegando. Dá o like, se inscreva. Ai, eu vou até dormir aqui. Ai. Tá pronto esse negócio? Tá quase. Tá vendo? Higiênico aqui. Ah, não, esse negócio vai dar certo, não. Você gastou uma experiência, viu, galera? Giovana, toma esse negócio, pelo amor de Deus. Tu não sabe picar, não? Quê? Tu não sabe picar, não? Eu sei. Não, eu vou dormir de novo. Então, gente, a slime que a gente tentou fazer não deu certo, né? Aqui, ó. Ficou bem Ficou feio. desse jeito. Mas depois a gente vai tentar dar uma melhorada e se ela der certo, a gente grava um vídeo mostrando pra vocês, né, João Pedro? Então é isso. Dê like aí, compartilha com seus amigos. É isso aí, então. Valeu. E fui. Tchau, pessoal.